Uma biblioteca JavaScript para se trabalhar tooltips da maneira que deve ser. Uma ferramenta de acessibilidade que faz comparação entre versões de um site simulando deficiências visuais. E uma biblioteca JavaScript que permite desenhar de forma estilosa com pouquíssimas linhas de código. Tudo isso agora, no DPW Expo. Popper.js é uma biblioteca JavaScript feita para se manusear tooltips. Oficialmente, ele chama aqui de poppers, mas são tooltips. Como é possível ver no site, o código é bem simples e gera resultados, já com essa simplicidade, bastante satisfatórios. Mas não para por aí. Ele tem opções que realmente fazem dele uma ótima biblioteca para tooltips. Por exemplo, posicionamento automático baseado no espaço disponível. O código também muito simples. Tooltips que se reposicionam conforme o espaço disponível de scroll. E até mesmo tooltips que se reposicionam no scrollar da tela, como nesse exemplo. No próprio site, é possível encontrar um link para a documentação completa. Tenha certeza! Popper.js é uma das melhores bibliotecas para se lidar com tooltips. No Colorblind Web Page Filter, é possível ver as cores de uma página através de uma simulação de diversas deficiências visuais. Como é possível ver, aqui há um scroll coordenado para que seja possível ver ambas as páginas simultaneamente, no mesmo ponto. Qualquer URL pode ser usada para se simular os filtros de cores. Por exemplo, a URL de nosso blog. Daí, basta clicar em Fetching Filter e esperar o resultado. Como é possível notar, já nesse primeiro filtro de deficiência visual, as cores já estão bem diferentes. Alterando para o próximo filtro, também é possível ver que ficou bem diferente. Como um plus, é possível deixar a comparação em tela cheia, permitindo uma melhor análise de um e outro, e copiar a URL desta exata simulação, facilitando bastante o compartilhamento do teste. Tá gostando do vídeo? Então clica no gostei para dar aquela força e também se inscreva e ative a sineta para saber quando saírem novos vídeos. O Rough.js é uma biblioteca para desenho que imita um estilo sketch, ou seja, um estilo como se fosse feito à mão, um rascunho. Ele é bastante leve, tendo somente 8,5 KB. Sua instalação é bastante simples, não requerendo nada mais que um npm install. Igualmente simples é seu uso, sendo possível obter bons resultados das mais variadas formas através de poucas linhas de código. Obviamente, ele não se limita ao desenho de forma simples, podendo trabalhar também com linhas e elipses, ligação entre uma e outra, e assim por diante. Como não poderia faltar, uma gama ampla para preenchimento das formas que se desenha. Como é possível ver, há outras informações e possibilidades bastante interessantes, incluindo aí o uso de Web Workers. No próprio site, há link para a documentação completa da API. E o que pode ser bem mais divertido, exemplos e live demos. Selecionando aqui um qualquer, é possível ver do que a ferramenta é capaz. E com isso, finalizamos as indicações de hoje. Nos vemos no próximo DPW Expo.